Palavra, parte 2, e agora eu vou entrar propriamente no texto que eu estava mencionando aqui no bloco anterior, né? É o texto, deixa eu ajeitar aqui um pouquinho melhor, o texto que é um dos capítulos do meu livro sobre performance, que ainda não está publicado, né? E esse texto, inclusive, eu tenho escrito e reescrito ele diversas vezes, já apresentei ele, inclusive, em alguns lugares, tenho tido sugestões de correção várias e tal. E nesse texto eu trabalho basicamente com o Paul Zumthor, né? Trabalho com o Marvin Carlson, né? Esse capítulo dedicado à poesia, à performance e à linguística. E trabalho com algumas outras noções, inclusive no terceiro bloco eu vou trazer aqui, trabalho também com o livro da Marjorie Perloff, se não me engano, o um livro chamado, não sei se é Radical Artifice, deixa eu ver se é aqui, qual é que a bibliografia está aqui atrás. Depois eu vou trazer o livro dela aqui, para dar referência para vocês. Mas o livro que eu trabalho da Marjorie Perloff é o The Dance of Intellects, Studies in the Poetry of Palm Tradition, estudos na poesia de tradição palmdiana. Esse é daqueles livros que nunca vai ser traduzido no Brasil. A Marjorie Perloff tem um livro traduzido no Brasil, que é o livro O Momento Futurista, né, em que ela discute a poesia futurista e, mais especificamente, um poema, A Prosa do Transiberiano, que é um poema que é do Blaise Cendrars e que, a propósito disso, inclusive, há um comentário tanto do Benedito Nunes como do Haroldo de Campos sobre a poesia, sobretudo Haroldo de Campos, sobre a poesia do Blaise Cendrars de Prosa do Transiberiano e a diferença disso em relação à poesia do Oswald de Andrade. Mas então, performance e poesia. Bom, a Marjorie Perloff, eu estava falando antes. Então, a Marjorie Perloff tem um livro dela publicado aqui, mas ela tem dois outros livros, dois outros livros, vários outros livros, e esse é um deles, Palm Era, aliás, é uma alusão ao livro do Hugh Kinner, The Palm Era, estudos sobre a poesia da época do Ezra Pound. E eu tenho pelo menos dois outros livros dela. Um deles se chama Radical Artifice, Artifício Radical, que ela fala sobre os poetas da tal da Language Poetry, que foi uma coisa que ficou meio na moda aí nos anos 90, né? Os Estados Unidos estavam muito na moda a Language Poetry. Bom, mas eu vou falar, mas o meu foco aqui então é a relação poesia, palavra e performance, que eu também dei como subtítulo nesse texto, esboços para o estudo de uma corpografia verbo-voco-visual, uma verbicorpografia. Aqui também eu presto minha homenagem ao Amálio Pinheiro, que tem um livro sobre o César Vallejo, meu amigo, grande amigo, e que foi meu orientador no mestrado e no doutorado. O Amálio tem um livro muito legal chamado César Vallejo, O Abalo Corpográfico. E aí dele eu tirei essa ideia da corpografia, a corpografia verbo voco visual, ou uma verbo corpografia. Seria isso que eu penso que possa ser essa ideia de uma poesia, ao mesmo tempo que não desdenha dessa informação popular, como eu disse no primeiro bloco, ao mesmo tempo que tem uma performatividade, ou que é consciente da sua performatividade. Aí eu começo o texto pagando uma dívida com um poeta amigo meu que é aqui da Bahia e que sempre que eu encontro me dá umas dicas muito boas, né? E o James, numa conversa há tempos atrás, veio com essa ideia interessante da verbo-voco-corpografia, né? A gente ficou brincando com isso, né? A gente ele por quê? Porque James Martins faz, inclusive aqui em Salvador, ele faz uma coisa chamada pós-lida, que é um encontro de poetas em que se lê poemas e que se faz performance de poesia, né? Participei, inclusive, no começo desse ano de uma dessas,
performances de um desses pós-lida antes que fosse tudo fechado pela pandemia, né? Eu cheguei a participar dessa. Tem até no meu Facebook, aí no meu perfil, tem umas fotos recentes lá, eu com a camiseta do Ipiranga, participando, lendo uns poemas meus lá. O James, então, falava, a gente está com a corporeidade, como isso é importante. E o problema todo da gente elaborar essa palavra era a eufonia dessa montagem, tentando evitar o cacófato da associação entre verbo e voco visual e verbo e voco corpo, né? Porque podia ficar verbo e voco corpo, né? Então, a gente queria evitar verbo e vocorpografia, né? Por isso é que eu estou propondo isso. Depois também me ocorreu a lembrança do livro do Amário, que eu já citei aqui, César Vallejo, Abalo Portugal, corpográfico, né? E ainda que eu não vá entrar nos comentários do poeta de Trilce, que é o grande poema do César Vallejo, né? Há algumas coisas que Amálio fala sobre a poesia do César Vallejo, e não só sobre ela, mas sobre todo o falar poético latino-americano, num livro recente chamado América Latina dele, do Amálio, de 2013. Um livro chamado América Latina, Barroco, Cidade, Jornal. Um livro fabuloso. E aí eu coletei algumas expressões que ele usa para descrever, né, essa exuberância barroca latino-americana e que transborda, né, no falar latino-americano também. Então, ele usa expressões inusitadas, em articulações inusitadas, construções que articulam coisas inusitadas, como a não ortogonalidade vegetal, a não ortogonalidade vegetal, folhetim tropical e crônica frutal, a cultura entrepadeira. Eu adoraria escrever um livro chamado A Cultura Entrepadeira. A Cultura Entrepadeira são alguns dos nomes dos capítulos desse livro dele, mais recente. Esse pano de fundo que eu estou colocando aqui é de importância essencial para aquilo que eu vou esboçar aqui, conforme o título, uma tentativa ainda em processo, de fazer articular díspares saberes que se enfrentam e se aproximam no terreno em que operam as nossas artes. Esse texto que eu estou lendo para vocês, que eu estou comentando com vocês, teve a sua forma inicial num capítulo que foi trabalhado, foi um trabalho apresentado na quarta reunião científica da Abrace, do Grupo de Trabalho Territórios e Fronteiras, em 2006, chamado Poesia e Performance, exposto de um plano de contatos. E aí essa ideia de plano de contatos vinha do Omar Cury, que costumava dar na PUC nos anos 70, um curso que chamava Poesia Contato. Posteriormente acrescentado ao Nome da Coisa, que é um outro texto, que eu falava sobre a noção de performatividade de performance, apresentada no Grupo de Estudos da Performance, de setembro de 2009, como parte do relatório de viagens feitas que eu fiz nos encontros da Manifestação Internacional de Performance, que aconteceu em Belo Horizonte, em 2009, e o sétimo encontro do Instituto Hemisférico, em Bogotá. E essas passagens, eu juntei elas, reuni algumas considerações anteriores inéditas, para configurar assim uma espécie, um conjunto de formulações teóricas em torno desse tema da poesia da performance. Uma versão resumida desse conjunto foi publicada no livro catálogo do evento Transperformance. Então, tem um catálogo que foi desse evento que aconteceu em dezembro de 2011, na Oi Futuro Ipanema, no Rio de Janeiro. Eu fiz uma performance nessa primeira edição do Transperformance, e depois isso eu escrevi um texto para lá, para esse catálogo, né? E aí depois eu peguei esse texto, modifiquei, transformei, juntei com redação de textos anteriores, inclusive um seminário de poéticas das vanguardas em Cuiabá, promovido pelo Grupo de Pesquisa e Estudos de Cultura e Literatura do Mato Grosso, quando tive a oportunidade de conhecer o Vladimir Dias Pino, em setembro de 2015. Ainda era vivo. Ele reincorpora algumas partes eliminadas pelo escopo do livro catálogo Transperformance, além do acréscimo de novas considerações. Eu também já mencionei aqui a passagem do André Valias. O André Valias falou essa coisa sobre ação e performance num evento sobre João Brossa, um evento que foi muito interessante, que aconteceu
na USP, no Maria Antônia. Ele lembrou que a forma do verbo poieio, que no grego significa fazer, sendo por sua vez o poietés aquele que faz, o fazedor, diríamos nós, ecoando uma passagem de Despinatari, do seu livro, que é a Comunicação Poética. Aliás, um livro que eu recomendaria para todo mundo aqui, quem não conhece, o livro se chama Comunicação Poética, eu acho que atualmente se chama Comunicação Poética, simplesmente, editado pela editora Atelier, do Despinatari, um livro antigo, cuja primeira edição é de 79. O Décio, nesse livro, diz assim, que a poesia é a arte do anticonsumo. Para o poeta, mergulhar na vida, essas são palavras do Décio, e mergulhar na linguagem é quase a mesma coisa. Ele vive o conflito signo versus coisa. Sabe, isto é, sente o sabor que a palavra amor não é o amor e não se conforma, né? Então, ele sente essa fissura, diz o Décio, entre a palavra e a coisa, mas ele vive dessa não conformidade com essa fissura entre as palavras e as coisas. Tema, aliás, também trabalhado por outros autores, como Michel Foucault, por exemplo. Postas essas observações iniciais, eu vou passar para o Zumthor, né, que em quase todos os seus livros, mas particularmente num belo e conciso texto chamado A Poesia e o Corpo, que está nesse Escritura e Nomadismo, que eu já mostrei para vocês, entre nós é traduzido e apresentado por Jerusa Pires Ferreira e Sônia Queiroz, tematiza um pouco essa questão. Mas, evidentemente, o tema é vasto, ao menos no que diz respeito à poesia e ao corpo humano. E, como visto ainda agora, a própria arte verbal está conectada ao corpo. E é com essas instâncias, poderíamos dizer até mesmo míticas, são bases de fundação das civilizações. Um cara que gostava de mitologia, como Joseph Beuys, por exemplo, tem aquela famosa performance dele com o Andrew Pike, né, em que ele fica com o microfone e ele fica fazendo assim, o microfone, tentando arrancar da garganta a voz, né? Tentando exprimir, né? Exprimir-se, arrancar os ruídos da garganta. Todos os grandes artistas são cientes dessa importância, né? Da voz e do fato de que, organicamente, quer dizer, nós, quando falamos de palavra, de poesia, nós estamos falando de corpo, necessariamente. Porque esse complexo que está aqui, né? Da oralidade é um complexo que se movimenta pelo corpo todo. Não é possível dizer muito disso quando se chega a esse nível específico de conexão, que seria aquela a se fazer entre a arte da performance e da poesia. Novamente, é preciso mencionar os passos de Zumthor nesse sentido, que estão justamente no livro Performance, Recepção e Leitura, também traduzido por Jerusa Pires Ferreira com Sueli Fenerick. E eu mesmo tenho usado esses dois volumes, dentre os outros já conhecidos da obra desse extraordinário artista da palavra que foi Zumthor, ele era um grande escritor também, para fazer entre os meus alunos as considerações que eu ora pretendo compartilhar com vocês e chamar de corpografia verbo e vácuo visual, ou ainda de como a poesia, arte tão antiga, de onde pode-se dizer virão outras tantas, pode ser ao mesmo tempo o texto, a letra e a voz da performance. Isso também obedecia a uma ideia de dizer assim, a performance tem um texto, assim como o teatro tem um texto, a performance tem um texto, esse texto é a poesia. O desafio é difícil, sobretudo porque a performance surge em um momento histórico, em fins dos anos 60 e começo dos anos 70 do século XX, no qual o silêncio tem múltiplas significações. Já nem falo da censura presente na América do Sul e em alguns países da Europa, mas houve uma espécie de oclusão da fala em boa parte da nova arte que emergia, a performance, e a constituição de um clichê em torno da mudez, que ainda hoje está presente na produção dessa linguagem. Muitos festivais de performance que eu fui, tinha muito essa coisa assim, ou é o cara que usa a palavra explicitamente, ou então é aquela coisa da mudez. Isso, diga-se de passagem, é um recurso notável que ajuda muitas vezes a dar destaque à plasticidade do corpo, à sua dimensão tátil, visual e calibra o esforço de sugerir o um conceptualismo de que a performance não abre mão. E eu mesmo senti isso diversas vezes. Muitas vezes eu fui, como performer, eu fui obrigado a abrir mão disso que me é doloroso, né? De deixar de lado essa questão da palavra. Entretanto, ela mesma, a palavra, tem sua origem em diversos momentos. Ah, não, perdão. Ela mesma, a performance, tem sua origem em diversos momentos em que o empenho com a palavra
e mesmo o elevar dessa até os limites de suas possibilidades, constituem-se em marcos fundamentais para a criação e performance. Canonicamente, se seguimos as diversas narrativas clássicas que nos apontam a origem da performance, ou seja, aqueles autores já mais manjados, não tem nenhum brasileiro aí, né? Goldberg, tem um brasileiro, que é o Renato Cohen, né? Mas seguindo também essa leitura, Jorge Glusberg, Marvin Carlson, veremos que entre os precursores estão inequívocos investigadores da voz. Então, logo no começo da historinha da performance lá do Jorge Glusberg, da Rosely Goldberg, do Marvin Carlson, aparece lá o Hugo Ball. Dadaísmo, Hugo Ball, lá o Cabaré Voltaire, o próprio Marinetti, o futurismo, e o Merz, do Kurt Schwitters. Eu mesmo retomei um trabalho de performance no começo do século XXI, fazendo várias vezes a Ursonata, do Kurt Schwitters. E já nos anos 50 e 60, o letrismo do Isidore Zu, que eu falei no outro bloco, a poesia Beats de Ginsberg e Corso e tantos outros movimentos que tomam as atitudes do happening, da performance, como por princípio motivadas por um esforço de trazer à poesia a dimensão do corpo e da presença. Em diversas tradições, a poesia é apenas possível dessa forma. As tradições orais, nas civilizações ágrafas, há essa curiosa aproximação entre o sacerdote e o poeta. Não há quem não se encante ao visitar Teotihuacan, no México, e ao ver os balões de palavras a sair das bocas dos personagens retratados nas pinturas murais. De diferentes formas, as várias tradições construíram esse lugar elocucional de especial tonalidade que pode ser chamado de poesia e performance simultaneamente. Inclusive, no caso do México, esse tipo de escrita figurativa, né, indicava a fala, porque era indicava-se quando uma pessoa estava falando pelo balão, né? E quando o balão era circundado de flores, né, era poesia. Nunca me esqueço dessa aula do Adido Cultural da Embaixada do México, que eu tive também a sorte de ter, quando eu estava na FAD, o Edmundo Fon, que falava sobre... Ele era um fanático de Otávio Paz, e ele falava sobre essa coisa da fala dos poetas mexicas, né? Fala circundado de flores, o que lembra lá o circulador de fulô lá do Haroldo de Campos. Isso não tem nada a ver, não é uma referência uma coisa a outra, mas é uma coincidência extraordinária, né? Não há apenas as formas consagradas para abordar um texto com a voz em presença física. Essas formas tendem a se resumir tradicionalmente em dois ou três modos. A maneira teatral, pronunciada em tom alto, né, com dicção artificial, a outra mais artificial ainda e geralmente imperita, que é a declamação. Eu tenho pavor desse termo declamação, né? Eu tento evitar ao máximo. E uma terceira da locução, uma espécie de treinamento para a normatividade da voz, que é a forma como os locutores, inclusive os locutores brasileiros, aprendem. Aliás, tem uma escola de locução no Brasil que é terrível, que sai todo mundo igualzinho, né? Quando eu dava aula em Itu, numa certa época, lá nos anos 90, eu tinha um aluno que era locutor de rádio. Ele parecia locutor de todas as rádios FM que eu já conhecia. Ele falava igualzinho, ele falava pessoalmente com você, assim, no mesmo jeito. Daquele jeito de locutor de pop adulto, né? Aquela coisa, locução, né, da programação da noite de sábado, o pessoal para o motel e tal. Uhum. Então, tem isso, tem o linguajar, por exemplo, o modo de falar do locutor. Vocês reparem que os apresentadores são todos repórteres, são todos jornalistas, né? Mas quando eles se tornam âncoras nos jornais, na televisão, eles ficam todos com aquela cara, aquele jeito de falar de William Bonner, né? É terrível. Que, por sua vez, derivou isso, veio lá de Sérgio Chapelain, Cidico Moreira e tudo mais. As dissidências desses modelos acabam por instituir outra voz, outros, como a voz robótica, né? A pronúncia propositalmente afetada ou performática, equivalente no nível do clichê a outras já existentes, né? Então, gente que lê tudo assim, ou então que lê de forma assim. Aquela coisa também que é. Entretanto, há inúmeras formas de abordar a palavra pronunciada em público, inúmeras maneiras de realizar a performance de uma leitura. Na nossa história poética, a tradição da emissão de poesia em público sofreu uma interrupção marcante
A simples audição das gravações de Oswald de Andrade lendo o Santeiro do Mangue demonstra isso claramente. O poema lindo, mas, a meu ver, pelo menos pessoalmente, eu não fico nada satisfeito com a leitura do Oswald. Embora fosse um poeta que lutou contra o parnasianismo, nunca se deu de sua iniciação ainda, em plenos anos 50, a tonalidade retórica que aquele momento consagrara para o poético. Algo de solene que povoou o discurso do político, a oratória do padre e o tom maior do poeta. A descoberta relativamente recente de fonogramas dos anos 50, nos quais os poetas do grupo Noy Gandris, por vezes incluindo as vozes femininas das então namoradas e futuras companheiras, isso é de 2002, aquilo que eu já falei aqui, depois temperada por diversos outros obscuros fonogramas posteriormente encontrados por Cid Campos em 2008, que é a época da exposição, lá na Tomiotaque, formam uma surpreendente diferença em relação àquela dos que aquele que os influenciara tão diretamente. Por exemplo, Haroldo, quando lia, eu tive também a oportunidade de vê-lo lendo juntamente com Monique Balbuena, que está nesse momento participando de uma outra live lá no Bowery Poet Club, lá em Nova York, já deve ter terminado até. Ele leu o poema Silêncio, né, que é aquele do âmago do ômega, aquela série. Eu nunca vou me esquecer dele lendo isso, como ele lia de forma demonstrando, ele fazia um gesto com a mão que ele demonstrava como ler, era uma coisa de quase como se estivesse regendo uma orquestra, né? Era muito bonito assim essa forma como ele fazia isso. E eu, nessa ocasião, também teve a chance, eu pedi, ele disse assim: vocês escolhem aí um trecho das galáxias que eu vou ler. Isso foi antes. Vou falar a seguir. Aí ele disse assim, aí eu entrei na coisa e falei assim: ah, eu gostaria de você lesse O Circulador de Fulô, que é um trecho que eu gosto muito. Aí ele leu, daqui a pouco, o que aparece no disco do Caetano Veloso? Justamente a música Circulador de Fulô. Quer dizer, foi muito incrível essa oportunidade que a gente teve no comecinho dos anos 90, acho que foi em 1990, que a gente levou o Haroldo lá na Faculdade de Letras da UFRJ, naquela época, quando a gente tinha o Círculo de Investigação Poética do Rio de Janeiro lá. Não sendo propriamente esforços de leitura e propositalmente secos, como de João Cabral, ou às vezes engraçados, como de Manuel Bandeira e Drummond, Bandeira, então, vão embora para passar, é muito engraçado. Todos mais ou menos da mesma época, as gravações já dos Irmãos Campos, do Décio, do Zé Lino Grunewald, do Ronaldo Azeredo, surpreendem, mesmo as feitas com pouquíssimos recursos, por serem, e àquela altura certamente eram, o exato oposto do tom grandiloquente que afinal se espraiou pelos discos de atores a recitar clássicos, que aí também teve aquele batalhão de Tony Carreiro, um monte de gente lendo poemas, né, de poetas famosos, lendo Clarice Lispector, lendo aquilo, e até Cid Moreira, né, lendo a Bíblia, coisas assim. Terá sido então somente no momento em que a canção popular atinge um nível de particular cheia, após a bossa nova, que iremos encontrar no Brasil a possível dicção poética vocalizada, e nesse caso, como dirias, um Thor, mediatizada, que se constrói um acervo extraordinário da música popular brasileira moderna. A singularidade daquelas gravações domésticas pode ser vista como o primeiro passo rumo à sofisticada pesquisa que, a partir dos anos 80, se produziu entre nós com diversos poemas fazendo uso dos meios digitais de registro e criação, algo que hoje é imenso e até difícil de mapear. E aí começam também os esforços. Primeiro o Haroldo grava um CD de poesia. Quando o Haroldo gravou um CD de poesia, saiu um monte de gente gravando CDs de poesia também. O Augusto, que tem sempre aquele temperamento cuidadoso dele, falou: não vou embarcar nessa logo imediatamente. Ficou estudando como ele poderia fazer isso e aperfeiçoar isso de forma singularíssima, né? A leitura do Augusto é excepcional, né? No, naquele tom baixo dele, que é uma coisa assim de bossa nova mesmo, né? Bem ao estilo dele. Depois o Décio faz com Lívio Trattenberg e Wilson Zukoski, faz um, isso tem no YouTube as faixas. Um trabalho lindo chamado Temperamental, em que as leituras do Décio são excepcionais. Ele lê o Peace Poem dele, um poema que ele fez em homenagem ao Peace, usando trechos de trechos de textos do Charles Sanders Peirce, que são fabulosos.
E se vocês quiserem também ver uma leitura de poesia do Décio, que é incrível, pega aqui no YouTube também o filme H.O., de 1979, filme que o Ivan Cardoso fez sobre Hélio de Sica, sobre a obra de Hélio de Sica, ainda com Hélio de Sica vivo. E os textos que são lidos lá são textos de Haroldo de Campos, lidos pelo Décio Pinhatari. Que maravilha, que coisa linda. É muito. Os Zulus, nus do azul, né? É fabuloso. No início do século XXI, um fenômeno que se registrara em Chicago, expressa pelos Estados Unidos e pela Europa, que responde pelo nome de spoken word, expressão que, entretanto, já existia, começa a fazer aparições entre nós. Eu fiz um comentário rápido disso no livro que eu já citei aqui, Teatro Hip Hop, do Roberto Estrela D'Alba, que é de 14, 2014, que estudou a performance do que se chama o ator rapper. Eu prefiro performer rapper, mas enfim, há que se fazer muito mais ainda na pesquisa dessa absorção que fizemos do rap, rhythm and poetry, e de como entendemos, desfrutamos e conseguimos desenvolver peculiares dicções a partir dessa fonte. Caso, por exemplo, do Mano Brown, né, que é incrível. Mano Brown não é propriamente o cantor, ele até arrisca algumas coisas assim, mas ele tem uma potência de voz, a voz dele é tão singular, tão pessoal, né, que você ouve assim, ele já impõe um tom para você, de cara, assim, né? Desde Diário de um Detento, que é o ápice dessa arte dele, né? Ele consegue extraordinariamente mostrar como você pode falar num ritmo. Isso é grande arte, gente, grande arte. Aí eu falo aqui do teu filho Maier, aliás, que é um cara esquecido hoje. Falo do Clemente Padim, que eu já citei aqui, do alemão Jakob Blonk, que faz leituras ultravelozes de poemas sonoristas dos anos 20, e que também dá para achar aqui na rede, e o Teofil Maier, que tinha um grupo chamado Ex Voco, que inclusive veio aqui no Brasil fazer oralizações muito interessantes. Ainda nos anos 50, o Haroldo de Campos já tinha registrado problemas relativos à sonoridade da poesia, num texto que eu li e reli inúmeras vezes na minha vida, Curtis Vitas ou Júbilo do Objeto, que está naquele meu livro de cabeceira, Arte no Horizonte do Provável. Eu sempre falo desse. É um livro que sempre me encantou muito. De vez em quando a tela vai ficar meio cinza aqui, gente, porque tem uma porcaria de que agora inventou de ficar avisando a toda hora que não está funcionando. É surpreendente que ainda nos anos 50, bom, isso eu já li. Esse texto, aliás, sobre o Kurt Witters, foi publicado em 1956 no Suplemento Dominical do Jornal do Brasil. Não foi no Suplemento Dominical do Jornal do Brasil, foi antes no Correio da Manhã, eu acho, ou Diário de São Paulo, uma coisa assim. Mas a data está correta, 56. E depois Haroldo teria a oportunidade de testemunhar nessas viagens alemãs nos anos 60. É quando ele vai, então, fazer pesquisas na Transition Workshop de Eugênio Jolas, que é um estudioso e amigo de Joyce, que fez uma revista, que é essa, Transition Workshop, uma das vozes mais importantes da vanguarda de língua inglesa. Num outro artigo dele também, que está lá no Arte no Horizonte do Provável, Poesia de Vanguarda Brasileira e Alemã, já um artigo de 67, ele retoma os temas anteriormente tratados a propósito de Schwitters após a sua viagem de colaboração com o Max Benz em Stuttgart, que é outro assunto que eu ando estudando aí, essas conexões aí, que também está sendo estudado, aliás, pela Simone. Ela vai me matar porque eu esqueci o sobrenome dela, que até se apresentou conosco lá na Casa das Rosas, né, no seminário sobre o Haroldo de Campos. Né? Tem muita gente voltando-se para essa questão. Né? 1967 também pode ser visto como um marco importante, pois é precisamente aí que se dá a galvanização de forças que irão conduzir as importantes mudanças na música popular feita no Brasil. É tão importante esse ano que se fez um livro e um filme sobre isso, né? Sobre o ano de 67 e sobre o Festival da Canção, que aconteceu em 67. É um Annus Mirabilis, realmente, inclusive porque foi o ano que explodiu mesmo a coisa do tropicalismo, né? Com elementos de performance bastante cabais,
né, e que tende a crescer de forma e número, sofrendo uma breve interrupção com o recrudescimento da ditadura para reaparecer mais adiante nas ações de artistas da contracultura brasileira, como Alice Salomão e Torquato Neto. Nesse breve período que vai da segunda metade de 67, segundo semestre de 67 até 68, acontece tudo da Tropicália de uma vez só. Né? Isso é impressionante, inclusive do ponto de vista dessa questão da performance. E, por fim, tem aquela questão que eu já estava falando aqui na Arte ao Vivo, de Brasília, do Cláudio Santoro, da Música Nova e tal, eu não vou entrar nisso aqui, fora que os outros movimentos que se seguiram, a poesia concreta, a poesia marginal, o poema processo, a poesia sonora, todos eles tinham elementos dessa performatividade, desse jogo performativo, né? Da poesia e performance. Aí agora eu gostaria de detalhar alguns aspectos teóricos, se me permita, ou seja, tentar estabelecer algumas premissas que são um pouco mais sólidas desse estudo ainda em process. E aí agora eu vou falar sobre o Pouso um Tó, mas como a gente já chegou a 30